Aquela linda criança, quando pegava a tocar, vinha gente de bem longe somente para lhe escutar. A sanfona em suas mãos fazia o sertão chorar. O seu pai e sua mãe tinham medo até de olhar aqueles bonitos dedos no teclado a trabalhar. O dom da nossa filha só Deus podia explicar. Mas um dia, não sei como, parece ter maldição. Numa cuia enferrujada, ela estrepou a mão. O seu pai, vendo o perigo, já correu com aflição. Leva ela num doutor, que ele desse a salvação. Noite o velho ficou sem dormir lá no hospital. Com a cabeça atrapalhada começou a imaginar: se eu trouxesse a sanfona pra filha se alegrar, tocando uma barcinha ela podia sarar. Quando ele trouxe a sanfona lá na escada do hospital, o doutor, muito assustado, com ele veio encontrar. O senhor tenha paciência, é preciso conformar. Sua filhinha foi salva lá dentro, vou lhe explicar. Quando o velho viu a filha, compreendeu a explicação. A sanfona pela escada foi espatifar no chão. O doutor tinha matado a alegria do sertão pra salvar a sanfoneira.